Medalha Desembargador Hélio Costa, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais, confere a medalha Desembargador Hélio Costa, instituída pela Resolução 296, de 29 de dezembro de 1995, ao promotor de justiça José Eduardo de Souza Lima, conforme indicação da Comissão Especial da Comarca de Itapajipe, Belo Horizonte, 8 de dezembro de 2013. Desembargador Joaquim Herculano Rodrigues, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Seria da mesma forma, né?
Louvo aqui também o fato de ser cidadão da Tapajipense, né? Glória só para quem esteve na comunidade, participou da comunidade, foi ativo e útil na comunidade, com certeza contribuiu durante os 3 anos que aqui esteve, salvo engano, 1994 até 1997, esteve aqui na cidade de Tapajipe, num período incipiente ainda, que foram acabar de ser inaugurado, né? Muitas dificuldades, com certeza, que enfrentou, mas com muita dignidade, porque só vou falar bem do senhor. Penso que o senhor também gostou muito da terra, porque também lhe foi dito que toda festa do Pinhal que tem aqui, o senhor está presente, né? Os amigos que tem, percebo que muito bem quisto, né? E fica aqui nosso respeito, nossa admiração e, o mais importante, a honra de te entregar essa medalha. Na minha visão, repito, é um agradecimento de muita importância. O Tribunal de Justiça até faz de 2 em 2 anos, dada a importância da homenagem, ela ser sazonal, para que fique marcado realmente as pessoas que deixaram marcas na comarca, de auxílio à população, de auxílio à comarca, e por isso são resgatadas de volta para terem esse tipo de homenagem. Por último, queria dizer aqui que a família também do Dr. José Eduardo, que se sinta também homenageada, agradeço.